Boa noite, amigo telenauta, o nosso abraço fraterno. Por intermédio da TV Diário do Sertão, passamos a apresentar mais uma edição do programa Mensagem de Esperança e agora já com os estudos novos da TV Diário do Sertão, não é, Maria Vitória? Isso. O programa Mensagem de Esperança é levado ao ar semanalmente e é de responsabilidade do Departamento de Divulgação Doutrinária do Grupo Espírita Os Sirineus de Caminho. E tem como meta levar até você, amigo telenauta, mensagens de conforto, de paz e de esperança. Convidamos você, estimado telenauta, para refletirmos sobre a mensagem Os Amados, de autoria de Emmanuel, psicografia de Chico Xavier. Mas de vós, ó amados, esperamos coisas melhores. Paulo, Hebreus, capítulo 6, versículo 9. Comenta-se com amargura o progresso aparente dos ímpios. Admira-se o crente da boa posição dos homens que desconhecem o escrúpulo, muitas vezes altamente colocados na esfera financeira. Muitos perguntam, onde está o Senhor que lhes não viu os processos escusos? A interrogação, no entanto, evidencia mais uma ignorância que sensatez. Onde a finalidade do tesouro amoedado do homem perverso? Ainda que experimentasse na terra inalterável saúde de 100 anos, seria compelido a abandonar o patrimônio para o aprendizado, para recomeçar o aprendizado. A eternidade confere reduzida importância aos bens exteriores, aqueles que exclusivamente acumulam vantagens transitórias fora de sua alma, plenamente esquecidos da esfera interior, são dignos de piedade. Deixarão tudo, quase sempre, ao sabor da irresponsabilidade. Isso não acontece, porém, com os donos da riqueza espiritual, constituindo os amados de Deus. Sentem-se identificados com o Pai, em qualquer parte a que sejam conduzidos. Na dificuldade e na tormenta, guardam a alegria da herança divina que lhes entesoura no coração. Do ímpio é razoável esperarmos a indiferença, a ambição, a avareza, a preocupação de amontoar irrefletidamente do ignorante. É natural recebermos perguntas loucas. Entretanto, o apóstolo da gentilidade exclama com razão: mas de vós, ó amados, esperamos coisas melhores. O editorial desta semana diz respeito ao tema com amor. É sobretudo sobre tudo isto. Reveste vós que a caridade, que é o vínculo da perfeição. Paulo, Colossenses 3:14. Todo discípulo do Evangelho precisará coragem para atacar os serviços da redenção de si mesmo. Nenhum dispensará as armaduras da fé, a fim de marchar com o desassombro sobre tempestades. O caminho de resgate e elevação permanece cheio de espinhos. O trabalho constitui-se ar de lutas, de sofrimentos, de sacrifícios, de suor, de testemunhos. Toda preparação é necessária. No capítulo da resistência, entretanto, sobre tudo isto é indispensável revestir-se nossa alma de caridade, que é amor sublime. A nobreza de caráter, a confiança, a benevolência, a fé, a ciência, a penetração, os dons e as possibilidades são fios preciosos, mas o amor é o tear divino que os entrelaçará, tecendo a túnica da perfeição espiritual. A disciplina e a educação, a escola e a cultura, o esforço e a obra são flores, frutos na árvore da vida. Todavia, o amor, a raiz eterna. Mas como amaremos no serviço diário? Renovemo-nos no Espírito do Senhor e compreendamos os nossos semelhantes. Auxiliemos em silêncio, entendendo a situação de cada um, temperando a bondade com a energia e a fraternidade com a justiça. Ouçamos a sugestão do amor
a cada passo na senda evolutiva. Quem ama, compreende, e quem compreende, trabalha pelo mundo melhor. Mensagem de esperança em seu momento musical apresenta a melodia Um Dia Todos Nós Seremos Anjos, com o grupo Acorde. Isis, 25 anos com muito sabor, saúde e confiança.
voltamos com o programa Mensagem de Esperança pela TV Diário do Sertão. Programa este que é de responsabilidade do Departamento de Divulgação do Grupo Espírita Os Sirineus de Caminho. Vamos agora ao módulo Estudando o Livro dos Espíritos. O estudo dessa semana refere-se às questões 258 e 258A. O tema é Escolhas das Provas dos Espíritos. Na questão 258, quando na erraticidade, antes de começar nova existência corporal, tem o espírito consciência e previsão do que lhe sucederá no curso da vida terrena? Ele próprio escolhe o gênero de provas porque há de passar, e nisso consiste o seu livre-arbítrio. Questão 258A. Não é Deus, então, quem lhe impõe as atribulações da vida como castigo? Nada ocorre sem a permissão de Deus, porquanto foi Deus quem estabeleceu todas as leis que regem o universo. Ide agora perguntar por que decretou ele esta lei e não aquela. Dando ao espírito a liberdade de escolher, Deus lhe deixa a inteira responsabilidade de seus atos e das consequências. Estes tiverem, nada lhe estorva o futuro. Abertos se lhe acham assim o caminho do bem como o do mal. Se vier a sucumbir, resta-lhe-á consolação de que nem tudo se lhe acabou e que a bondade divina lhe concede a liberdade de recomeçar o que foi mal feito. Demais, cumpre-se, distinga o que é obra da vontade de Deus do que o que é da do homem. Se é um perigo, vos ameaça, não fostes vós quem o criou e sim Deus. Vosso, porém, foi o desejo de a ele vos expordes, por haverdes visto nisso um meio de progredirdes, e Deus o permitiu. Agora, amigo telenauta, o módulo Fatos e Notícias. Acontecimentos que foram destaque na mídia e que merecem uma reflexão espírita. E essa semana falaremos sobre O Amor é a Melhor Resposta. Dividiram o amor em pedaços. Cada pedaço recebeu um nome, sendo eles amor filial, amor materno, amor paterno, amor fraterno, amor erótico, amor ágape e outros mais. Mas todas essas definições parecem inúteis, porque o amor é indivisível, o amor é um só, o amor é divino. Todo amor se refere a Deus e nos encaminha para Deus. Deus, os filhos, as mães, os pais, os irmãos, o namorado, a namorada, o marido, a esposa, a natureza, os bens materiais, etc. São apenas instrumentos através dos quais devemos desenvolver o amor e nos libertar em direção a Deus. E descobrir Deus que está em cada um de nós. Não é tão simples assim, mas podemos tornar esse processo simples quando todas as nossas respostas forem o amor. O amor é a melhor resposta para todos os nossos questionamentos, porque o amor em ação faz valer a fé e a esperança, sendo a virtude divina que produz virtudes morais, tornando-nos mais pacientes, mais tolerantes, mais tranquilos, perseverantes e mais confiantes na vida e em nós mesmos. Que possamos fazer do amor a melhor resposta para todos os nossos questionamentos, para todas as situações e circunstâncias, principalmente para as que julgamos adversas. Diante da alegria e da tristeza, dos elogios e das críticas, da saúde e da enfermidade, da fartura e da crise, e das mais diversas adversidades, possamos ter como melhor resposta simplesmente o amor, que é a força divina agindo através de todo aquilo que dela se faz, instrumento. Se alguém nos ofendeu, a resposta deve ser o amor. Se a enfermidade chegou, a resposta deve ser o amor.
Se a dificuldade ou a crise nos incomodou, a resposta deve ser o amor. Se os nossos pedidos foram negados, a resposta deve ser o amor. Que as nossas respostas devam ser sempre o amor. E que essa conduta deva ser o nosso modo de viver e de ser no universo, para evoluirmos e sermos felizes. É para isso que nascemos, para sermos felizes. Mas saibamos de uma coisa importantíssima. A melhor resposta, o amor, está dentro de cada um de nós, em particular. Agora, amigo telenauta, vamos aos comerciais e já já estaremos de volta com o programa Mensagem de Esperança. Isis, 25 anos com muito sabor, saúde e confiança. Certo dia, um homem caminhava por uma estrada deserta e começou a sentir fome. Não estava prevenido, pois não sabia que a distância que ia percorrer era longa. Começou a prestar atenção na vegetação ao longo do caminho, na tentativa de encontrar alguma coisa para acalmar o estômago. De repente, notou que havia frutos maduros e suculentos em uma árvore. Aproximou-se, mas logo desanimou, pois a árvore era muito alta e os frutos inacessíveis. Continuou andando e foi vencido pela fome e o cansaço. Sentou-se na beira do caminho e ficou ali lamentando a sorte. Não demorou muito e ele avistou outro viajante que vinha pelo mesmo caminho. Quando o viajante se aproximou, o homem notou que ele estava comendo os frutos saborosos que não pudera alcançar e lhe perguntou: "Amigo, belo fruto você encontrou." "É", respondeu o viajante. "Eu o encontrei no caminho. A natureza é pródiga em frutos suculentos." "Mas você tem a pele machucada", observou o homem. "Ah, mas isso não é nada. São apenas alguns arranhões que ficaram pelo esforço que fiz ao subir na árvore para colher os frutos." E o homem, agora com mais fome ainda, ficou sentado resmungando de estômago vazio, enquanto o outro viajante seguiu em frente. Algumas vezes, fatos como esse também ocorrem conosco. Ficamos sentados lamentando o sofrimento, mas não abrimos mão da acomodação para sair em busca da solução. Esquecemos que é preciso fazer esforços, lutar, persistir. É muito comum ouvir pessoas gritando por um lugar ao sol, mas as que verdadeiramente querem um lugar ao sol trazem algumas queimaduras, fruto da luta pelo ideal que almejam. Outras, mais acomodadas, dizem que Deus alimenta até mesmo os pássaros. Por que não haveria de providenciar o de que necessitam? Essas estão certas, em parte, pois se é verdade que Deus dá alimento aos pássaros, também é certo que Ele não o joga dentro do ninho. O trabalho de busca pelo alimento é por conta de cada pássaro, e muitas vezes isso não é fácil. Há situações em que eles se arriscam e até saem com alguns arranhões. Por essa razão, lembre-se sempre de que Deus a todos ampara, mas a caminhada, os passos, a busca é por conta de cada um. Por vezes, a escalada é árdua, exaustiva, solitária, mas é preciso fazer esforços para alcançar o fruto desejado,
principalmente em se tratando dos frutos que saciam a sede da alma. Jesus ensinou: "Batei e a porta se abrirá." Mas os passos até chegar à porta e o esforço por bater são necessários. Buscai e achareis. Outra recomendação na qual está contida a ação necessária. Buscar é movimento, é esforço, é ação. Seria diferente se Jesus tivesse dito: "Espere passivamente que a porta se abrirá." Ou: "Fiquei parado que o que deseja chegará até você." No entanto, é preciso saber o que se busca e por qual porta desejamos entrar. Ainda aí, nossa escolha é totalmente livre. Nossa vontade é que nos conduzirá aonde queremos chegar. Sendo assim, façamos a nossa escolha e optemos por chegar lá e chegar bem. Deus dá asas a todos os pássaros. Mas enquanto as andorinhas voam em busca dos climas primaveris e os colibris descobrem novas flores, os abutres farejam a morte para alimentar-se com os restos dos animais vencidos. Voltamos com o programa Mensagem de Esperança. E no programa Mensagem de Esperança, Joana de Ângeles responde. São perguntas e respostas sobre temas evangélicos, doutrinários, filosóficos, morais e de autoconhecimento. A pergunta desta semana é sobre reencarnação e trabalho. Existem tarefeiros que se dedicam a mais de uma casa espírita. E por esse motivo, são muito cobrados a permanecerem vinculados a uma casa apenas. Pode-se ter este procedimento ou é realmente necessário ligar-se apenas a uma casa espírita? Cuida de promover a causa e ouvida as transitórias casas a que te vinculas, propagando o espiritismo em toda a sua pureza, fiel aos postulados kardecianos, ilumina-te na tua claridade, deixando a tua pessoa em plano secundário, ampliando o campo para sementação da verdade. Não te iludas. A promoção da doutrina que te honra não deve constituir-se motivo de destaque personalista, porque o verdadeiro trabalhador ama na semente a planta futura e na terra reverdecida encontra a resposta da vida ao esforço desenvolvido, servindo desinteressadamente. Não te alcançarão as agressões dos maus, que são transitórios no caminho. E a perseverança da tua atividade, quando outros a deixarem, responderá pela nobreza dos teus propósitos e do teu valor aplicados à fidelidade do ideal que te abrasa. O Grupo Espírita Os Sireneus do Caminho tem a seguinte programação voltada para o público em geral: o estudo do Evangelho e atendimento fraterno às segundas e terças-feiras, a partir das 18h30. O estudo sistematizado da doutrina espírita, o ESD, às quartas-feiras, a partir das 19h30. As reuniões públicas doutrinárias, às quintas-feiras, no horário das 20h. E a fluidoterapia realizada às sextas-feiras, a partir das 19h. Evangelização espírita infantil aos sábados, a partir das 8h30. E à noite, a mocidade a partir das 7h30 da noite, nos sábados. No sábado pela manhã também temos a evangelização infantil com Isani de Souza. E o seu endereço fica na rua José Moreira de Figueiredo, número 309, por detrás do Hospital Regional de Cajazeiras. Vamos agora ao módulo Notícias do Movimento Espírita, que esta semana decorrerá sobre Hospital Psiquiátrico Allan Kardec e a sua principal missão: auxílio ao próximo. No ano de 1862,
período em que o governo dos Estados Unidos emitiu a primeira nota em papel moeda, nascia no Brasil José Marques Garcia, em 1862. Mas, precisamente, em Franca, São Paulo, cidade em que foi um dos pioneiros do movimento espírita. No início do século XX, José Marques começou a levar alguns enfermos mentais para sua própria residência. Apiedado da indigência e marginalização dos enfermos, prestava-lhes auxílio e tratamento possível, desperto pelo sentido de caridade colhido na doutrina espírita que começara a praticar. Percebemos a necessidade de aumentar e melhorar a assistência que vinha promovendo aos enfermos em sua casa. José Marques edificou algumas pequenas casas para abrigá-los. Daí, originou-se em 19 de novembro de 1922 o Asilo Allan Kardec, situado na antiga rua Irmãos Antunes, hoje Rua José Marques Garcia, no bairro Cidade Nova, em Franca. Em 15 de novembro de 1927, José Marques Garcia fundou o jornal A Nova Era, cuja circulação logo se expandiu por todo o Brasil. Era essa uma atitude verdadeiramente pioneira, em Franca e no Brasil, haja vista que a iniciante entidade psiquiátrica foi historicamente a segunda do Brasil, enquanto o jornal A Nova Era se irmanava aos poucos órgãos espíritas existentes no Brasil, em termos de difícil aceitação do espiritismo. Em 3 de outubro de 1933, a instituição passou a chamar-se e denominar-se Casa de Saúde Allan Kardec, que somente adquiriu personalidade jurídica anos depois, em 31 de março de 1966, adequando-se melhor às exigências dos setores de saúde e administração pública. Novos pavilhões para acolhimento de um número crescente de pacientes foram edificados. Com a expansão e a diversificação das atividades, a instituição passou a denominar-se, a partir de 8 de dezembro de 1972, Fundação Espírita Allan Kardec, mantedora do Hospital Psiquiátrico. Na atualidade, o hospital disponibiliza ao Sistema Único de Saúde 200 leitos para tratamento em internação hospitalar, além de 30 vagas destinadas ao atendimento do hospital dia para pacientes esquizofrênicos. Vamos aos intervalos, daqui a pouco a gente está de volta. Isis, 25 anos com muito sabor, saúde e confiança. O hospital divide-se em três grandes setores: Hospital Dia, Clínica Nova Era e o SUS. A Clínica Terapêutica Nova Era, CTNE, é departamento da FEAC, Fundação Espírita Allan Kardec, que por sua vez sustenta uma tradição centenária de tratamentos psiquiátricos na área da filantropia, antes quase exclusivamente na prestação de serviços SUS e agora. Neste novo departamento, e agora, dentre seus serviços, estão a intercorrência com a observação e cuidado direto para a prevenção de riscos a pacientes e a terceiros, as enfermarias para pacientes totalmente dependentes, incapacitados aos cuidados de vida diária e alimentação,
além de atividades de educação física, fisioterapia e terapia ocupacional, com oficinas agrícolas, culinária de argila, oficina de artesanato, oficina de marcenaria, pintura e teatro, além de coral e atividades terapêuticas. Dentro da clínica, ainda funcionam as atividades de psicologia clínica, assistência social, tratamento médico, com atendimento 24 horas. O Hospital Dia é um importante centro de cuidados psiquiátricos da Fundação Espírita Allan Kardec. Consiste na participação diária de pacientes que participam de diversas atividades terapêuticas. Recebem cuidados médicos e enfermagens, além de observação constante acerca da evolução individual. A dica de livro desta semana nos traz o livro Viagem a Outro Mundo, de Eurípides Bassanufo, editora Pilares. Estudos espíritas sobre as leis divinas, em particular a lei do progresso, proclamam a progressão dos mundos e a regeneração da humanidade terrena. A Terra já chegou ao estágio em que será um mundo regenerado. Como será esta nova fase da humanidade? Estes trabalhos, pautando-se na doutrina dos espíritos, analisa o tema e apresenta reflexões sobre o futuro breve planeta, que deixará de ser de provas e expiações, rumando a um destino mais feliz e luminoso. Amigo Telenauta, vamos aos comerciais. Já já estaremos de volta com o programa Mensagem de Esperança. Isis, 25 anos com muito sabor, saúde e confiança. Amigo Telenauta, estamos de volta com o programa Mensagem de Esperança. Agora vamos dar uma boa noite, um alô para aqueles que nos acompanham, né, nas redes sociais, que nos acompanham agora na televisão, né, a todos que estão nos acompanhando aqui também no estúdio. Na nossa live no Facebook temos Cleitiane Oliveira, Lindeilza Dantas, Fábia Souza. Eu quero mandar também uma boa noite para a Olívia, minha mãe, meu pai, todo o pessoal lá do Sirineus que nos acompanha também. E você, Rodrigo? E eu quero mandar o meu abraço, né, ao nosso irmão Chagas, que se encontra ali na recepção, assistindo junto com o nosso diretor empresarial da TV Diário do Sertão, Peterson Santos. Chagas é o esposo da nossa irmã Neide, lá do Grupo Espírito Sirineus do Caminho. Um grande abraço, Chagas. Tudo de bom. Amigo Telenauta, agora vamos estabelecer um clima de paz, harmonia, segurança. Vamos iniciar hoje mesmo o estudo do Evangelho no Lar, porque é o maior investimento que você pode proporcionar a você e a sua família. Faça uma visita também ao Bazar da Fraternidade do Grupo Espírito e Sirineus do Caminho e adquira objetos de baixo custo e em boas condições de uso. Faça também a sua doação, entre em contato com o telefone 3531-6630, procurar Rodrigo ou Lúcia Siebra. A sua localização é na Estrada do Cocodé, por trás do Hospital Universitário Dr. Júlio Bandeira. Seu funcionamento ocorre nas segundas, quartas e sextas, das 13h30 até às 4h40. E aos sábados, durante o dia todo.
Quando despertamos para as verdadeiras razões do viver aqui na Terra, quando nos deparamos com os problemas do destino e da dor, quando nos vemos auto-questionando valores adotados pela sociedade, dentre outras variadas reflexões, sentimos falta de ensinamentos que nos deem norte seguro e confiável para seguirmos adiante rumo a dias melhores. Encerrando o programa Mensagem de Esperança dessa semana, desejamos muita paz e sabedoria a todos os nossos amigos telenautas e agora telespectadores de quem está com a TV Diário do Sertão por Canal a Cabo. Deixaremos vocês com o quadro Vida e Valores, que trará para a sua vida esclarecimentos diversos sobre temas do nosso cotidiano. Esperamos que vocês se deleitem com a conversação de nosso amigo orador e escritor espírita Raul Teixeira. O tema desta semana é o casamento. Boa noite a todos os nossos amigos telenautas e até o próximo programa. As instituições sociais, aquela que marca um importante progresso na ordem da sociedade humana, se chama casamento. E para aqueles que imaginam que casamento seja uma coisa simples, uma coisa fácil, certamente incorrem em erro. Casamento é uma coisa complexa. Vejamos por quê. Cada qual de nós é uma individualidade que se desconhece. Cada qual de nós se ignora solenemente. Há reações do nosso mundo íntimo que não fazemos ideia de que as teremos. Há grandezas do nosso mundo interior que desconhecemos totalmente. Há muitas reações nossas que explodem num minuto, num momento, e a gente não imagina de onde saíram essas tais reações. Logo, nós somos desconhecidos de nós próprios. Não é à toa que os espíritos do bem recomendam que para nós superarmos as tentações do mal e sermos felizes nesta vida, será importante seguir o que um velho sábio da antiguidade já disse: conhece-te a ti mesmo. Ora, na medida em que nós não nos conhecemos, se torna sempre difícil uma relação mais saudável de nós para conosco. Imaginemos quando nos unimos a uma outra criatura, que por seu turno também se desconhece. Sim, porque cada criatura humana se ignora solenemente. Então, somos dois indivíduos, um homem e uma mulher, que se desconhecem em si próprios, se conhecem relativamente, e que vão se unir, e cada qual ignora o outro mais profundamente ainda. Tudo isso poderia ser superado pela boa vontade. Esse desejo de conviver junto à pessoa querida, junto à pessoa amada, junto àquele indivíduo que escolhemos para participar da nossa vida, para partilhar da nossa vida, isso tudo nos ajudaria a ir superando essas dificuldades de entendimento. Iríamos nos conhecendo reciprocamente, enquanto nos iríamos conhecendo individualmente. Cada vez que eu fizesse esforços, que eu demandasse movimentos de autoconhecimento, isso me facilitaria muito conhecer a outra pessoa. Obviamente, eu me tornaria melhor esposo, ela se tornaria melhor esposa, e ambos se fariam melhor casal. Lamentavelmente, essas coisas não existem, porque quando um indivíduo se casa com outro, deseja ser servido pelo outro, deseja que as virtudes estejam com o outro. É muito comum que os rapazes digam: estou procurando uma moça ideal para mim. Só que ele não imagina se ele será o rapaz ideal para ela.
As moças dizem: estou procurando um príncipe encantado para mim, um homem ideal para minha vida. Muitas vezes não se dão conta de que elas não são a pessoa ideal para a vida dele. E vivemos nesse jogo social de engana, engana e se engana. E com isto é muito complicada a estrutura do matrimônio. Mas nada que seja aberrante, nada que seja impossível de se concretizar a partir do momento em que estamos lidando com pessoas adultas, com criaturas amadurecidas, que sabem que a partir do momento em que tenham compromissos com outro coração, precisamos ter respeito para com esse compromisso. É desse modo que o casamento se torna, segundo dizem os bons espíritos, os guias da humanidade, um progresso na marcha da sociedade. O notável codificador espírita Allan Kardec fez uma pergunta no Livro dos Espíritos: o que seria da vida social caso houvesse a abolição do casamento? E a resposta que ele obteve em O Livro dos Espíritos é de que o ser humano tenderia a voltar à vida dos irracionais. Lamentável seria isto, porque no momento em que nós já chegamos, no estágio em que nos encontramos, somos seres racionais. A razão deve guiar as nossas decisões, os nossos passos, deve orientar as nossas propostas de vida, e desse modo, o casamento se tornaria uma coisa bastante agradável. Por quê? Porque nós estaríamos vivendo com a pessoa gostada, com a criatura querida. Vale a pena pensar que o casamento na Terra tem esse caráter de nos fazer experienciar dimensões do amor que a gente não teria dentro de casa com o pai e com a mãe. O amor que a gente dedica à mãe, o amor que dedicamos ao pai, ao irmão, aos irmãos, não tem a mesma dimensão do amor que um rapaz dedica à sua esposa ou à sua noiva, ou que a moça dedique ao seu marido, ao seu noivo. Daí nós vamos, através da instituição do casamento, desenvolvendo essas nuances do amor. O amor conjugal, também conhecido como amor passional, até que nos nasçam os filhos e nós teremos aí a dimensão do amor paternal, maternal, e gradativamente, numa mesma existência, nós estaremos experimentando as mais variadas dimensões do amor. E a visão do casamento, segundo as vistas de Deus, é nos permitir esse entrosamento, esse encaixe, de tal modo que nos candidatemos a cidadãos do futuro. Estamos montando, através de um cadinho pequeno, na forja doméstica, a grande família do futuro, a grande família do porvir, porque todos nós somos membros da família universal. Quando nós nos unimos duas criaturas, é bom que se diga, nós não nos fundimos. Não estamos uma criatura amalgamada à outra. Continuamos a ser um e outro, unidos pelo bem-querer, pelos laços de amor, pela afetividade, pela camaradagem, por tudo isso que deve alimentar uma relação a dois. Mas é importante saber que cada qual precisa ter essa liberdade de respirar, como nos lembra o grande poeta árabe Gibran Khalil Gibran, quando nos assevera que nós deveremos viver juntos, dançar juntos, cantar juntos, mas que cada um deverá estar sozinho. É importante que cada cônjuge tenha esse espaço na relação para o momento em que precisa ficar só. Há muitos instantes em que a gente quer dar conta das próprias angústias internas, das aflições íntimas, das dúvidas que carrega consigo mesmo, dos tormentos espirituais, das angústias morais. E, obviamente, não adianta o outro querer estar junto naquele momento. São situações em que cada qual precisa respirar sozinho, chorar sozinho. E se precisar da ajuda do outro, terá a liberdade de chamar. É muito ruim quando o casal, porque está casado, se sente um dono do outro. Na hora que eu quero, o outro tem que querer.
Eu só vou se você for, eu só faço se você fizer, eu só como se você comer. Obviamente que sobrecarrega por demais a alma do cônjuge. Nós deveremos estar juntos quando isso nos agradar a ambos. Nós deveremos caminhar juntos enquanto isso for importante para ambos. Mas quando um dos dois pedir um tempo para pensar a sós, para estar a sós, é indispensável que a gente dê. Porque no casamento, nós estamos experimentando esse entrosamento de dois irmãos. Nós somos irmãos porque somos filhos de Deus. Somos marido e mulher, somos esposos, pelas relações biológicas do mundo, biopsicológicas do mundo, pelas relações sociais. Mas essencialmente, o que nós somos um do outro, dois irmãos. Filhos do mesmo Pai, do mesmo Deus, em experiências de matrimônio, para que desenvolvamos essa dimensão do amor conjugal, que vai nos ajudar muito pelos caminhos da nossa evolução afora. Mas não é esse o amor total que esperamos na vida. Por isso é que na relação familiar, nós experienciamos as mais várias conotações do amor. O amor fraternal entre irmãos, o amor passional entre esposos, mas o amor filial, o amor maternal, o amor paternal, todas as nuances, exatamente porque nós precisamos, através do casamento, ganhar essa experiência para que, unificados nesse sentimento tão bonito de amar, nós possamos cumprir a parte que nos cabe na obra da criação. Deus conta conosco para que, através da relação conjugal, através da família que nós vamos formar, possamos dar conta da nossa parte na evolução planetária, na evolução da família. Vale a pena não cedermos às tentações da guerra doméstica, da briga doméstica, da disputa domiciliar. É importantíssimo que cada esposo seja companheiro de sua esposa, seja o colega de sua esposa, que se riam juntos, para que cantem juntos, para que chorem juntos, comentem as coisas juntos, para que briguem juntos, mas que o amor esteja por cima de tudo isto, e gradativamente, todas as malquerenças, as indisposições, aquele pisar mais duro, aquele falar mais alto, possa ter alento nas águas do amor. Ninguém vai esperar que na terra de provas e expiações, cada casal se levante pela manhã saudando-se um ao outro naquele famoso Ave César. Não, cada qual vai ter suas dificuldades diárias. Mas que o amor possa estar sempre à frente, nos ajudando a superar os mais variados enigmas da alma. Cada qual que se une a uma outra pessoa, cada indivíduo que se une em casamento com outro ser, deverá pensar que essa é uma instituição complexa, porque são dois indivíduos que se autodesconhecem profundamente, se unindo numa relação em que eles se entredesconhecem. Por mais que convivamos juntos, por mais que os anos passem, vamos conhecendo uma ou outra nuance do caráter dos companheiros, dos cônjuges, mas nunca conheceremos a intimidade, a essencialidade de cada criatura, uma vez que nem essa mesma criatura se conhece a esse nível. Vamos nos aproximando cada vez mais, tornando a nossa relação sempre mais fecunda e bela, os esposos se sentindo companheiros, seres úteis à companheira, e ela se fazendo a amiga, a conselheira, a cúmplice do seu ser querido. Que toda essa cumplicidade seja luminosa, que toda essa vinculação seja dadivosa, gerando frutos opimos, frutos doces, nessa grande árvore da vida em que o Senhor da vida nos situou.